É agora! A maior liquidação de material de construção que você já viu. Liquidação Casa São Paulo. São dias de muitas ofertas com preços imbatíveis. Produtos a preços de fábrica. Agarre todas as ofertas. Pontas de estoque direto da fábrica. Piso Secap, só R$14,90. Milhares de metros de porcelanato a preço de fábrica. Porcelanato Polido Delta, R$34,90. Porcelanato Delta, R$23,90. A oportunidade é agora. Vai ficar aí sentado? Corre pra cá! Mega liquidação a preço de fábrica. Casa São Paulo.